Abraços, amigos ligados do canal Papo de Bola FC. Estamos chegando com os resultados do final de semana e os jogos de hoje. Campeonato Mineiro, módulo 2, hexagonal final, sétima rodada. Na sexta-feira, Boa Esporte 0, Betim 2. Sábado, Aimoré Gilbá 3, Itabirito 4, URT 2, Uberlândia 0. Campeonato Brasileiro Série A, 17ª rodada. No sábado, Internacional 1, Cuiabá 2, Fluminense 1, Santos 0, Atlético Paranaense 3, Cruzeiro 3, Fortaleza 0, Red Bull Bragantino 3, Corinthians 3, Vasco 1, Atlético Mineiro 1, Flamengo 2. No domingo, ou seja, ontem, São Paulo 0, Bahia 0, Botafogo 4, Coritiba 1, América Mineiro 1, Palmeiras 4, Goiás 1, Grêmio também 1. Campeonato Brasileiro Série B de bola, 20ª rodada. Sexta-feira, Ceará 1, Ituano 1, Sport Recife 2, CRB 0. Sábado, Chapecoense 0, Mirassol 1, Botafogo Ribeirão Preto 0, Juventude 2, ABC 0, Londrina 0, Avaí 1, Guarani de Campinas 2, Atlético Goianiense 2, Sampaio Corrêa 2. Ontem, Tombense 2, Criciúma 2, Grêmio Novo Horizontino 3, Vila Nova de Goiás 1, Ponte Preta 2, Vitória da Bahia 2. Campeonato Brasileiro Série C de casa, turno 15ª rodada, sábado, Operário Ferroviário 1, Náutico também 1, São José do Rio Grande do Sul 2, Confiança 0, Volta Redonda 2, Altos do Piauí 0, Remo 2, Ipiranga de Erechim 1, ontem CSA 2, Pouso Alegre 1, América de Natal 1, Paysandu 1, Botafogo de Paraíba 2, Manaus 0, Figueirense 0, Amazonas 1. Hoje, 8 da noite, tem Brusque e São Bernardo, Aparecidense e Floresta. Campeonato Brasileiro Série D de dado. Segunda fase, jogos de ida, sábado, Vitória do Espírito Santo 1, Ceilândia 0, Inter de Limeira 0, Caxias 1, Maranhão 2, Tunaluso 3, Falcon 1, Souza da Paraíba também 1, Asa 1, Nacional de Patos 0, Camboriú 0, Maringá 0, Ferroviário 1, Ferroviária 1, Ercílio Luz também 1. Ontem, Parnaíba 2, Nacional 0, Brasiliense 0, Atlético Clube 2, Brasil de Pelotas 0, Clube Atlético Patrocinense 0, Operário de Várzea Grande 1, Portuguesa Carioca 0, Pacajus 1, Retrô 2, Potiguar de Mossoró 1, Bahia de Feira 0. Hoje, 8 da noite, Águia de Marabá e Atlético Cearense, 8h30 da noite, Democrata de Governador Valadares e Anápolis de Goiás, 9 da noite, Princesa dos Solimões contra o Ferroviário. Lembrando que logo mais, às 8h20 da noite, no Instagram do Papo de Bola FC, vamos ter o programa Prorrogação com Alain Rabelo, José Carlos Guizzo, a nossa participação e a participação dos internautas e de convidados. Com os resultados do final de semana e os jogos de hoje, falou Chico Cícero.